Pois é, Juliana, a gente está aqui na área 1 da PUC, né, onde tem a vacinação em sistema drive-thru, essa vacinação que já começou às 8 horas da manhã. Hoje e amanhã, 9 mil idosos devem ser vacinados aí a partir dos 80 anos de idade e está funcionando naquele esquema ali por ordem alfabética. Hoje serão vacinados com iniciais de A a J e amanhã de K a Z. Quem vai dar detalhes para a gente é aqui a Grécia Pessoni, que é diretora de Vigilância Epidemiológica da Secretaria Municipal de Saúde. Grécia, bom dia. Conta pra gente, já tá tudo organizado, vai ser possível atender esses dois dias esse número de 9 mil pessoas? Tá tranquilo para ser feito esse trabalho? Bom dia mais uma vez. Ana, bom dia a todos. Sim, né? A gente espera nesses dois dias atender cerca de 9 mil idosos em 7 postos de vacinação, sendo 2 drives, inclusive este aqui, e 5 postos fixos. Os postos fixos são escolas municipais em várias áreas da cidade aí, em 5 áreas da cidade. Isso mesmo, são escolas porque nós procuramos ambientes mais arejados, mais amplos, né? Até para evitar colocar esse idoso dentro de uma unidade de saúde, né? Então a gente procurou espaços onde possa oferecer uma segurança maior e evitar o contato dele com uma possível pessoa doente. Até agora, mais de 80 mil doses já foram aplicadas no município, né? Contando profissionais da saúde, também idosos, mais 25 mil foram distribuídas ontem aqui para Goiânia. E o que, que deve trazer, o que, que esse idoso não pode esquecer para poder ser vacinado? Bom, todos os idosos devem trazer o seu documento de identificação com foto, né? E uma cópia do comprovante de endereço. Essa cópia do comprovante, né, é para poder agilizar o atendimento, né? Para a gente ter um atendimento mais rápido aí para o idoso. Agora, para ficar claro, são 25 mil doses que chegaram, mas só 9 mil serão aplicadas na primeira dose desse grupo, né? Acima dos 80 anos de idade. O que, que vai ser feito com o restante? Como está funcionando as outras 6 mil doses que nós recebemos são para fazer a segunda dose dos idosos acima de 85 anos que já tinham recebido a primeira dose. Já tem data para ser feita a aplicação dessa segunda dose? Bom, a segunda dose ela vai ser feita ali a partir do dia 6, né? Mas a gente vai convocar novamente esses idosos que já tomaram a primeira e organizar para que eles tenham o melhor atendimento possível aí para receber a sua segunda dose. Vacinando esse grupo acima de 80 anos, chegando novas doses, já vai ser possível estender essa vacinação para outro grupo? Bom, à medida que chega, a gente precisa avaliar, né, a quantidade de doses que recebemos para poder determinar quais faixas etárias serão liberadas. Então, agora a gente, com esse quantitativo, consegue liberar 80 ou mais e, a depender do novo número de doses, a gente vai saber qual faixa etária que pode ser ampliada aí. E aqui na área 1, viu, Juliana, a fila já está dando voltas aí pelo quarteirão. Dessa vez não tem aquele esquema de vacinação de pedestre, então o drive-thru ele é exclusivo mesmo para quem vem de carro, tanto aqui na área 1 da PUC, quanto também lá no Shopping Passeio das Águas. Para pedestres é melhor aí se dirigir numa escola mais próxima e deixar o drive-thru para aquelas pessoas que têm dificuldade de locomoção, né, Grécia? Isso mesmo, a gente orienta que o atendimento nas escolas ele é até mais rápido, né, porque tem uma equipe maior. E a gente recomenda que compareça ao drive-thru as pessoas que realmente têm uma dificuldade maior de locomoção, para evitar realmente uma sobrecarga desses dois pontos. Tá certo, muito obrigada pelas informações. Só reforçando então, vacinação para idosos acima de 80 anos de idade começa às 8 horas da manhã, vai até às 5 da tarde nos 7 pontos, 2 drive-thrus, o restante nas escolas. A gente até mostrou o endereço aí na tela desses pontos de vacinação. Não esqueçam ali os documentos, viu? O CPF, um documento com foto e também o comprovante de endereço atualizado. Hoje, então, estão sendo vacinados idosos com iniciais de A a J e amanhã de K a Z. Venham preparados de máscara, atendimento. Vai levar um tempinho ali para poder chegar a sua vez no drive-thru, mas vale a pena, viu, Juliana? Volto com você.